Bem-vindo ao seu podcast, o mais novo podcast aqui no nosso canal e para todo o Brasil, é claro. Hoje, quem acompanha há muito tempo sabe que eu já tive um podcast cujo qual o nome era J Podcast. Então a gente está de volta para quem é antigo. E seja bem-vindo quem está chegando agora. É um podcast que a gente vai falar de muita coisa, assuntos variados, vamos falar de tudo. Ou seja, vamos atingir todos os públicos. Seremos o podcast número 1. Ah, com toda humildade. Hoje, para a gente fazer esse piloto, para chegar aí na sua casa, no seu celular, ser bem recebido, eu trouxe um amigo e, além disso, sócio, para a gente bater um papo daquilo que mais movimenta o mundo hoje. A internet, o Instagram, o WhatsApp, a mídia. Hoje tudo é a mídia, que seja um negócio, que seja humor. Em todo o trabalho que a gente faz, tem a mídia envolvida. E eu trouxe esse cara aqui, além de amigo e sócio, como eu falei, eu sou fã dele porque é um dos caras mais inteligentes em relação à internet, em relação à marca e expandir negócios. É esse cara. Eu tô falando do Gabriel. Esse é meu parceiro. Pra mim, é Dolinha. Né? quem conhece, né? Quem conhece. Mas formalmente, Gabriel. Esse prazer te receber aqui, né? Apesar que a gente tá junto todo dia. Todo dia. Vamos manter aquela formalidade, né? É. Pra ficar legal. E eu falei pra galera, inclusive, quem não sabe, o meu primeiro podcast, tudo relacionado ao meu trabalho na internet, na verdade, as logomarcas, tudo, quem faz, sempre fez, desde há 7 anos atrás, foi o Gabriel. Ele que prepara as minhas logos, faz... Quebra-cabeça, tudo. Tem as ideias. Exatamente. Inclusive... Quem me conhece sabe que eu faço aquele trabalho de entrevistas em eventos. Ele também foi o meu primeiro cameraman. Ou seja, tem história. Tem história, tem história, né? E hoje a gente resolveu há pouco tempo. Nós pensamos o seguinte, né? Imagino que passou a mesma coisa na sua cabeça. Pô, se a gente sabe tanta coisa. Da internet, né? Uhum. E a gente fica jogando isso ao vento. E tantas pessoas tiram dúvidas com a gente. Uhum. Vamos começar a ensinar isso para as pessoas. Por que não levar isso para mais pessoas, né? Exatamente. Ajudar mais gente. Eu acho que o conhecimento tem que ser compartilhado, né? Tem que ser compartilhado. Senão, é aquele negócio. Conhecimento ninguém te tira, você mesmo esquece. Exatamente. Então, o negócio é aprender e aplicar. Não pode ter as ideias, tem que executar. Que aí, sim, a parte prática é a parte fundamental. Só estudar, tem que executar o negócio. Gente, eu vou falar para vocês. Vocês ficaram perto desse cara. Uma hora, você abre a mente. Caraca, como assim? Eu tô falando assim, não vou nem falar só você, vou me incluir nesse meio também. Eu acho que um bate-papo com a gente, ele é... Que, não tô falando de contratar e nem nada, hein? Eu tô falando de trocar uma ideia. Sentar na mesa do bar sentar e trocar uma ideia. Sai de lá sabendo, sabe? É como aquele curso, tem o intensivo e tem o extensivo, que é o maior, né? É o supletivo. Exatamente. Eu acho que conversar com a gente resume aquele curso que a pessoa paga na internet, às vezes, de 6 meses, a gente resume ele em uma semana ou até numa mesa de bar. E entrega só o que ela precisa. Só o que ela precisa. Porque tem muita coisa que é teoria e a pessoa não vai ter a visão de aplicar aquilo ali no negócio. Então a gente já entra com a parte prática. Fala, nossa, é assim que eu vou fazer? É assim. O que que você vê hoje, assim, nessa nossa caminhada, e na sua antes da gente caminhar junto empreendendo, que você vê, o que que você conseguiu descobrir, se já deu para entender uma das maiores dificuldades, assim, da galera, do empreendedor, do empresário, de qualquer área. O que você vê, assim? A principal dificuldade que chega muito para mim, tipo assim, todo dia no WhatsApp tem alguém tirando dúvida, fazendo orçamento, é a parte de captação de cliente. Muitas das vezes a pessoa passa a maior parte do tempo se especializando na área, mas não empreende, não aprende como que ela vai captar cliente para vender aquilo. Então, de repente, ela abriu um negócio, investiu em marketing, investiu em marca, alugou um espaço na hora de vender o negócio. E aí, o que eu faço agora? E é uma das partes fundamentais. Não basta só saber. Tem que saber vender, que é para o negócio tem prosperar. Tem que saber vender, né? Empresa que vende não tem problema. Exatamente. Não tem problema com financeiro, não tem problema com equipe. Querendo ou não, você vai ter alguns desafios com equipe, no sentido de preciso de pessoas capacitadas. Mas a empresa que vende, ela consegue trazer pessoas de categoria plena, né, sênior, para ajudar na estratégia desse negócio. Então, a maior dificuldade hoje é a pessoa captar clientes, vender aquilo que ela está entregando. E às vezes, eu tenho notado também que algumas empresas investem no marketing. Ah, eu tenho uma pessoa que faz o marketing para mim. Ah, eu tenho uma pessoa que cuida de tal área. Ah, eu tenho uma pessoa... Só que aí, ok, contrata alguém que faz o tráfego pago, impulsiona no Instagram, no Facebook, e chegam esses clientes.
Porém, existe uma dificuldade. Às vezes a cobrança até vem em cima da gente. Não, mas tá chegando cliente, mas não tá convertendo em venda, são só curiosos. Às vezes não é isso, Não né? é isso. Às vezes chega o cliente, mas não tá conseguindo fazer a venda. E na maioria das vezes é isso. Porque chega o cliente, ah, não está qualificado, mas o que que você considera não estar qualificado? E aí a gente começa a trazer mais complexidade. E aí, na hora que você vai fazer aquele famoso cliente oculto, você descobre que não é bem o cliente que não está qualificado. Talvez a pessoa que está atendendo não está tão qualificada assim. Exatamente. E eu chamo até de. Eu acho que até você usou uma frase aí, a pessoa que está atendendo. Se for um atendente, realmente não vai vender. Não vende, Porque tem que ser vendedor. tem que ser vendedor. Não é retirar pedido. Você vai, ah, eu quero um, Exatamente. vai tirar um pedido ali, quero um salgado, quero isso aqui. Não é, opa, cara. Não é retirar um pedido, é fazer o processo de explicar aquilo que você vende, a transformação. E muitas das vezes, o principal, não defeito, né, a dificuldade da pessoa que está atendendo, ela não entendeu o valor daquilo que ela faz, o valor da transformação que ela gera. Porque a partir do momento que você entende o valor, poxa, eu entrego essa transformação para a pessoa, fica fácil vender. Agora, se você quer só retirar pedido, talvez você não tenha que trabalhar com atendimento. E aí, inclusive, aproveitando para você, empresário que deve estar assistindo aqui, iniciante ou empresário já bem-sucedido, deixando uma dica aqui para você. A primeira coisa que você tem que fazer dentro da sua empresa é ver a área em que cada um está atuando. E você precisa entender que vendedor é uma coisa e atendente é outra coisa. Então não coloque um atendente para fazer a venda, porque ela não vai Não vai concretizar em venda, né? acontecer, é, Não não vai vai acontecer. acontecer. Então, quem vende, vende. Quem atende, apenas atende. Aguarde aqui. Oi, tudo bem? Qual que é o seu nome? É um prazer ter você aqui na nossa empresa. Sente-se aqui que eu já vou chamar um vendedor. É. Aí, Ou para ok. não usar a palavra vendedor, pode até ser o consultor, para Ótimo, sair da consultor de formalidade. venda. Pega Entendeu? essa. Pega, não, o consultor vai vir aqui te atender, te ajudar. Entendeu? Não é nem te mostrar o produto ou te mostrar, não é te ajudar. Porque vender é ajudar. Resumindo, é isso. Pessoa Exatamente. tem um determinado problema, ou ela ainda não sabe que tem um problema, mas de repente você fala, não, posso ajudar essa pessoa. Entende? É onde que a gente veio com a parte de assessoria, para realmente englobar todo o negócio da pessoa. A gente vê hoje que a pessoa tem, os atendentes, né? O setor comercial de uma empresa tem muita dificuldade. É onde que a gente criou mais um braço de quê? Oferecer até esse treinamento para o pessoal. Sim, Né? Fica naquela verdade. dificuldade, às vezes você já tem uma pessoa muito boa, você só tem que treinar ela. Então é onde que a gente entrou mais com essa parte de assessoria, de realmente cuidar do seu negócio, de A a Z, todas as áreas. Há quem acredite, e você sabe bem disso, que o problema na empresa é o funcionário. Eu É o penso e você colaborador, não pensa, é o pode. É o colaborador, né? colaborador. E não é. Se aquele funcionário está ruim, está executando mal aquela função, o problema é do dono da empresa. Tem até uma história engraçada, fugindo aqui da formalidade, e isso eu lembro bem, em que chegou um cliente no balcão, e aí ele pegou uma mercadoria e foi até o caixa com uma nota de R$ 100 para poder pagar. Com a nota de R$ 100 para poder pagar. E aí o atendente. O caixa, né? A moça do caixa virou para ele e falou assim: Ah, aceitamos cartão também. Se quiser pagar no cartão, pode pagar no cartão. O que é ruim para o dono da É, ué, que empresa. ele vai pagar mais imposto sobre aquilo. Exatamente. Então, assim, ele já chegou com a nota de 100. Não, tem cartão? Porque hoje, uma coisa engraçada até, que você chega nos lugares, é devido ao Pix, né? Devido às pessoas nem tá com dinheiro na mão mais, mas ainda existe o dinheiro. Ainda existem as notas. E aí a gente chega nos lugares hoje e a pessoa pergunta: é Pix ou cartão? Tipo, cartão Cadê o visão do dinheiro? dinheiro. Nós tô, aí a Cadê a pessoa visão do fala que dinheiro, tá no né? dinheiro, você já imagina na idade da pedra. Exatamente. Mas Onde que não, foi gente, ainda parar? existe o dinheiro. Como assim? Então, voltando a falar, eu acho que quando o funcionário executa mal aquela função, talvez por falta de treinamento do, Falta de alinhamento, né, por né? parte de quem está na gestão, quem é líder do Exatamente. negócio, de alinhamento mesmo, de entender a capacidade dessa pessoa e as limitações dela. Então, Exatamente. um recado para você que tem um negócio ou você que é líder é busque entender o potencial que a pessoa tem. E, bom, se ela tem potencial para desenvolver isso, investe nessa pessoa, porque hoje um dos principais gargalos é o recurso humano. Todo negócio que eu converso, mesmo cliente ou não, a gente bate numa tecla do recurso humano. É a pessoa que vai executar aquela tarefa e às vezes a pessoa não tem tanta aptidão. E eu já vi gente investindo na pessoa
e a pessoa não valorizar isso, né? Perdeu o gás ali. Investiu em treinamento, a pessoa aprendeu e tudo aquilo, de repente perde o gás. Então, uma das capacidades de um bom líder é também manter a equipe engajada. Exatamente. E como que faz isso? É conhecendo, eu falo que assim, ó, o colaborador ele tem o como, né? A gente tem os nossos sonhos, tudo aquilo que a gente quer conquistar. E hoje o trabalho é o que a gente vai proporcionar, a gente conquistar aquilo, realizar aquele sonho. Então, a partir do momento que você entende qual que é o resultado, o destino, né, o resultado final que aquele colaborador quer, fica muito mais fácil você liderar ele. Por exemplo, às vezes a pessoa está trabalhando lá para comprar um carro novo, então motive ela para se empenhar e dar o máximo dela para comprar o carro novo que ela quer. Então entenda o destino das pessoas, aonde elas querem chegar. E aí, a partir disso, você vai saber fazer uma boa liderança. Bom, eu espero. Com certeza. E continuando nesse assunto da internet, acho que hoje tudo gira em torno da internet, né? 100%. Então, não dá pra gente fugir desse assunto. Às vezes a gente vai no restaurante, a primeira coisa que a gente faz é o quê? Vou olhar o Instagram aqui. Exatamente. Vou pesquisar. Naturalmente. A gente come com o olho. Então, bom, se você tem um produto visual, gente, investe em mídia, investe em marketing. Chama um fotógrafo, chama um filmmaker. Por quê? Você tem que gerar desejo. Hoje a gente saiu... comida principalmente. Comida principalmente. A gente saiu daquele mercado tradicional que é o cliente vem até nós. Não. A gente tem que expor o produto, o serviço e atrai a galera. Hoje começa assim, você apareceu na tela do celular, nossa, quero ir nesse lugar. Aí já marca um amigo, já manda para fulano. Já manda para fulano. É exatamente isso. E uma, se tivesse que falar aqui agora assim, uma dica, porque existem essas pessoas, inclusive nós pegamos uma pessoa agora essa semana, que não tem Instagram. Tem uma empresa, mas não tem o Instagram. Tá vivendo em que era. O que você pensa assim? O que você diria para essa pessoa? Um tiro no pé, um tiro no pé. Primeira coisa, a gente se tratando de empresa, você tem os canais. Por exemplo, o Instagram é um canal de adquirir cliente, um dos principais, eu diria. Então, investe nisso. Vai montar um negócio? Primeira coisa, faz o estudo de viabilidade da marca. Por quê? Hoje, você criou aqui o J Podcast. Se surgir outra empresa com esse mesmo nome. Então, primeira coisa, cria um bom nome, cria uma boa marca. E em seguida, você vai colocar essa marca para as pessoas. Aí que entra a parte do Instagram, Facebook, TikTok, onde você vai expandir. Mas não ter nenhum posicionamento na internet é pedir para decretar falência. Exatamente. Essa não cola, né? Eu já tenho bons clientes, a divulgação minha é boca a boca. Boca a boca não existe. Não existe. Aí vem o outro que, de repente, oferece a mesma qualidade que você e tem um posicionamento forte na internet. Não, ou até mesmo a qualidade inferior. Porque nem tudo aquilo que está à mostra na internet e tá a todo vapor, todo chegando aí na tela do seu celular, pode ser tão pode ser bom quanto está sendo mostrado. Exato. Mas o importante é aquilo. É aquela história da coxinha que está lá, a coxinha está à mostra, aquela luz acesa, bonita, quente, e tal. Né? Aquela temperatura. Não tá gostosa a coxinha, mas aí você já comprou. Já comprou. A imagem te vendeu, né? Exatamente. Trabalhou com o seu subconsciente. E tem uma frase do Bill Gates bem interessante que ele fala. Se sua empresa não está na internet, você não tem empresa, você não tem um negócio. Então, se um dos gigantes aí da internet falou isso, quem dirá nós? Gente, não dá. Hoje você pega, talvez não tanto aqui em Belo Horizonte, em Minas Gerais, né? Que querendo ou não, né, fica um pouco para trás, mas há de chegar. Hoje você vai em São Paulo, já parou para pensar, gente? Já parou para pensar em casa, quando você quer fazer, vou dar um exemplo idiota, tá? Bolo de cenoura fofinho. Onde é que você vai? Você vai no YouTube buscar. E lá tem alguém fazendo esse bolo de cenoura fofinho. E é uma senhora, geralmente. Por exemplo, já parou pra pensar que essa senhora tem um canal no YouTube? Provavelmente ela tem um Instagram e tem as outras redes. E você e a pessoa quer montar um negócio e não tem um Instagram? E não tem. Aí é complicado. Aí é bem complicado. Então eu acho que... realmente, se a sua empresa não está na internet, não estou falando do Instagram não, gente. Às vezes você nem gosta do Instagram, né? Mas já falamos aqui que o Instagram é talvez hoje a principal. A principal ferramenta. A mais usada. Né? Junta ali o Facebook, né? TikTok e tal. Gente. Mas, querendo ou não, o Instagram lidera ainda essa questão de usuários. Então tem que investir, tem que posicionar. E não basta fazer o que todo mundo faz. Se você quer ter resultado, tem que sair da caixa. E por falar em sair da caixa, parece até que nós combinamos é que vai surgir aqui o assunto. Por falar em sair da caixa, você tocou num assunto importante que eu acho que é, por exemplo, não é porque... hoje nós temos clientes aí, por exemplo, cabeleireira. Não é porque eu trabalho com cabelo que eu tenho que postar lá somente... geralmente, quando pensa em cabelo, salão feminino, por exemplo, é o quê? O antes e o depois, né? O cabelo sem fazer e o cabelo todo bonito, brilhoso. Mas isso já ficou para trás.
Já mudou. Não é mais isso. Até por questão de... Porque a internet é mais do que isso. A internet é engajamento. Engajamento. Né? Quem você é. Exatamente. Uhum. É emoção. Uhum. Tem toda aquela coisa. Então, vamos criar eu preciso... Ó, vou atender uma cliente. Vou fazer nela uma progressiva, que seja, e eu preciso mostrar isso. Aí que entra, é por isso que eu falo, a gente contrata a gente, tá? Porque é mais do que tirar foto do antes e depois. Nós vamos, tem que ter alguém que... O empresário, o dono desse salão, ele tem que abrir a mente e falar, tá bom, como que eu vou mostrar isso pro povo? Eu não quero mostrar... De uma forma mais atrativa. De uma forma mais atrativa, que prenda o público, que gere vontade de... fazer com você e também de comentar, deixar sua opinião, gostei, não gostei, um like, porque a internet vive disso. A gente precisa desse movimento. A gente precisa disso. Então, eu acho que é mais do que o antes e depois. É preciso montar. E aí, muitos clientes, nossos clientes, por exemplo, e muitas pessoas que estão assistindo agora, têm essa dificuldade, né? Porque a internet vai se dar bem quem tem criatividade. Quem sai da caixa. Quem sai da caixa. Então... Ah, mas todo mundo faz assim, eu sigo fulano de tal. Então é isso. Mas é isso, é. Gente, o segredo de você se dar bem, quando você tem concorrentes, pessoas que fazem a mesma coisa, é o quê? Assista eles pra quê? Pra não fazer o que eles fazem. Pra não fazer igual. Exatamente. É modelar. Bom, fulano tá fazendo assim, se eu fazer assado. Exatamente. E aí teve um cabeleireiro que viralizou, agora eu não sei o nome dele, que ele começou a mostrar o resultado das clientes dele fazendo uma dancinha super criativo. Sim. Aquele negócio todo emocionante. Aí viralizou. É diferente. Não é mais um antes e depois, né? Vira a cadeira, já tem a mulher toda bonitona, baixa o cabelo, sobe o cabelo, tá toda linda. E é isso, a internet, ela gosta de inovação, de quem inova, de quem quer fazer diferente, quem quer fazer e ter resultado. E é preciso também, além de querer, né? É preciso ter coragem. Ter coragem. Na internet. Porque sair da caixa é ter coragem. Porque o cabeleireiro é o quê? É o antes. E depois. Então, se for alguma coisa fora disso, ele pode não ter coragem. Olha, e um fato interessante. A gente já conversou com um cliente que o Instagram era só antes e depois. E um dos erros principais é... Coloca um logo lá de perfil. A gente nem sabe quem é. E, bom, a pessoa vai mexer no seu cabelo. Ela tem que saber quem é você. Você acha quanto tempo demora um cabelo para a mulher crescer? Aí, de repente, ela vai no salão, vai fazer um corte. Não, se ela não gostar de quem está executando ali, acabou. Então, primeira coisa, tenha um posicionamento pessoal. E quando eu falo pessoal, não é que você vai mostrar tudo da sua vida pessoal, mas você tem que mostrar seus princípios, seus valores. E quem é que você quer? Quem é você na fila do pão? Exatamente. A real é essa. É seu propósito ali. E sem papo groselha, realmente essa parte de se sua empresa tem um propósito, tem algo que ela carrega como missão, você tem que explorar isso através da internet. E um caso interessante é uma ação que a gente fez na rua aí com uma das nossas assessoradas e saindo da caixa totalmente. Exatamente. E eu falo, tem que ter coragem para sair, mas o resultado vem. Entendi? Tem o resultado direto e indireto. Você tem que saber entender quais tipos de resultado que você quer. Porque, às vezes, o resultado direto, imediato, ele não vai acontecer. Mas o resultado indireto, com certeza, ele vem. Sem dúvida. Então, a prova para você que está assistindo é... Ah, mas não sei se elas precisam me ver. Não vou tirar a logo do meu perfil. A prova de que acontece, às vezes, até com você mesmo, que é fato isso que o Gabriel falou, que mulher, geralmente, é quem fideliza mais serviços, né? Por exemplo, a mulher, ela tem a mesma cabeleireira há 15 anos. Faço unha com ela e troco. Aí você já parou pra pensar? Pensa comigo agora. Será que a sua manicure, ela é boa, tão boa assim, pra você ficar com ela há 15 anos? Sabe? Ah, ela não faz unha de gel, ela não adere à moda. Nem... Será que ela é tão boa? Às vezes nem tem Instagram direito. Nem tem Instagram, mas você está com ela por quê? Vou te falar o porquê, que você nem sabe, mas vai saber agora. Você está com ela porque o papo dela é bom? Porque você confia nela. Lá você conta suas coisas, ela não conta pra ninguém. E é lá que você fala mal do seu marido. É lá que você fala mal da sua vizinha. E tá tudo certo. A unha é o de menos. É o de menos. Né? Porque bem ou mal, toda manicure faz unha. Então, às vezes... É commodity, É commodity. Você não tá indo lá por conta do serviço em si. Você vai lá porque é uma terapia, vamos dizer assim. Então, por quê? Que é interessante colocar, sim, sua foto na capa da sua... Gente... Os grandes, a Magazine Luiza criou um personagem, que é a Magalu. Para colocar a foto de perfil e ela mesma fazer os vídeos, é uma interação. Porque o povo hoje, né, o consumidor, ele quer ver pessoas, ele não quer ver empresa. Quer ver gente, compra de gente. É gente, compra de gente. Não tem jeito. Então já começa por aí. Esse lance da logo, tem que ter a logo? Ok. Mas não é mais isso. Mudou. Aí o pessoal confunde. Por quê? É o posicionamento pessoal. Quem é você, profissional e pessoa? A pessoa tem que confiar. A mesma coisa de um cirurgião plástico.
Imagina lá, tá o logotipo, né, do cirurgião, os resultados de antes e depois, mas você não sabe quem que é ele, como que ele trabalha. Pô, você não vai botar seu corpo ali na mão da pessoa. O julgamento, gente, o pré, né, o pré ali, todos nós fazemos, todos e é normal. Ah, não fui com a cara. E mulher tem muitos disso, inclusive. Não, mais que homem, né? Ah, não fui com a cara. Não fui com a cara, né? A energia não bateu. É, não vou. É. E do mesmo jeito que se a pessoa fosse, se você simplesmente gostar dessa pessoa, porque o serviço, se é bom ou ruim, você só vai saber quando você for. Só vai saber depois. Por foto e por vídeo, a gente transforma qualquer coisa em coisa boa. Tem aquele famoso, você não sabe se é fã ou hater, né? Nossa, adorei o seu serviço. E eu já fui no salão muito mais chique e o serviço é ruim. Aí você fica naquela. Já chamou o salão de meia boca. De meia boca, mas o serviço é bom. O posicionamento tem que estar muito bem alinhado. Eu já fui em alguns negócios que no Instagram... a profissional era uma leoa, mas chegou lá, era um gatinho. Miau! Porque o posicionamento estava totalmente diferente, não existe isso. Exato. Se o seu posicionamento é prêmio no Instagram, chegou lá, é posicionamento prêmio. Se você está atendendo um cliente de classe A, é conversando de igual para igual. Por quê? Todos vocês estão no mundo dos negócios. Mesmo que você esteja ali fazendo o operacional, o posicionamento tem que ser de igual para igual. Ou seja, não adianta ter um posicionamento super prêmio lá no Instagram e na hora de executar, na hora que a pessoa viver, essa experiência é totalmente diferente. Exatamente. E aí faltou verdade. A gente trabalha somente com a verdade. Somente com a verdade. E é fácil você... Você não precisa ser a maior empresa do mundo para ser a empresa que melhor atende no mundo. Né? Hoje nós temos exemplos, não vou citar nomes aqui, é claro que não, porque eu não quero ser cancelado. Empresas gigantes que o atendimento... ela tem um marketing, o que você falou agora. O marketing é top, na televisão é excelente, tudo na internet é excelente, mas quando a gente vai ao local, não é aquilo tudo. E outra, a gente precisa muito é de quê? É de feedback. Aí, de repente, tem toda aquele movimentação no Instagram e você vai ver os feedbacks, a galera falando que não é bem assim mais. E o fato de ter feedback negativo não é nem ruim. O ruim é não se posicionar. De repente, você recebe lá uma avaliação 3 estrelas. Mas, poxa, nossa, tô com a avaliação baixa. Não, peraí. Se posiciona. Por que que isso aconteceu? É um feedback até pra pessoa analisar o negócio dela. E é mediante a esse feedback negativo que ela vai melhorar. Aqui e vai aumentar pra 4 estrelas. Então, não tem problema ter o feedback negativo. O negativo é você não se posicionar, não falar o que aconteceu. Às vezes o seu colaborador está em treinamento, mas não, se posicione. Independente da avaliação, seja boa ou ruim, o importante é você se posicionar e dar o seu parecer ali. Porque através das avaliações positivas, você também ganha cliente, e o fato de ter avaliação negativa não vai impedir você de adquirir novos clientes. De repente a pessoa viu lá, nossa, aconteceu tal coisa, e a empresa se posicionou. Exatamente. Fala, não, vou ir, porque se der qualquer problema, eu sei que eles resolvem. Vai ter então, acabou. Legal, exatamente. Uma outra pauta, ainda na internet e ainda nos empreendedores. Eu tenho, essa é a fala de um cliente, ou possível cliente, tá? Olha, não, no momento eu não posso contratar esse serviço, eu preciso aumentar os meus ganhos para aí sim te contratar. Vou esperar, a fala é bem assim, ó, naturalmente. Eu preciso fazer mais um dinheiro... Para eu te contratar. Ou vou esperar as coisas melhorarem para te contratar. O que você pensa dessa fala? Aí é o contrário. Você tem que contratar para aí sim fazer dinheiro. Exatamente. Porque eu também penso assim. Pô, gente, porque quando você tiver o dinheiro, você não precisa da gente mais, não. É. Tá cheio de dinheiro? Precisa da gente já não. Que você tá com medo de investir, eu já fiz isso lá atrás quando eu comecei. Falei o seguinte, vamos fazer 15 dias de teste. Aí o rapaz colocou R$500, na mesma semana vendeu 15 mil, ficou louco. Falou, agora eu quero fechar. Internet e é isso. Aí um dos anos que a gente trabalhou, bateu lá o faturamento de 7 dígitos, mais de 1 milhão faturado. E tudo isso graças ao marketing que a gente faz, que é completo, é assessoria completa, é de A a Z, é observar todos os detalhes. E tem a parte também de, por exemplo, inovação. Bom, o ticket dele era um ticket alto. O que a gente fez? Fala, cara, a gente precisa converter o maior número de pessoas. E aí entra a parte de quebrar a cabeça, né? Não é só um post no Instagram, não é só um vídeo. Falou, cara, vamos fazer o seguinte. Já que o seu produto tem um ticket alto e a pessoa tem ali... Às vezes a pessoa está finalizando
um produto de acabamento, e às vezes a pessoa está construindo e tal, o acabamento é a última parte. Então faz um parcelamento para ela, fecha o cliente, e de repente você consegue usar isso como bônus dentro da sua negociação, e deixa ele pagar até o dia da instalação. Então, com isso aí, a gente conseguiu aumentar muito a taxa de conversão. Uma mudança boba ali que a gente fez. Antes a gente só cobrava ali o valor à vista. E se a gente parcelar até o dia da instalação? E aí o negócio começou a prosperar ainda mais. Então, é isso que a gente faz. É uma assessoria completa de entender o negócio e entrar nos mínimos detalhes. Até a água que a pessoa serve. Exatamente. Você chega lá, você vai servir num copo de descartável. Exatamente. Não, aqui, ó, tá assim, é sério. Valoriza, a prova que valoriza é a imagem que vocês estão vendo aí agora, por exemplo. Muda completamente agora para vocês, não pode ser novidade que vocês já estão há mais de 30 minutos assistindo essa imagem. Mas um copo descartável no lugar dessas taças traria outra imagem. Totalmente. Aqui, um exemplo, aqui poderia, nada contra, tá? Quem gosta, aqui poderia estar cheio de combos de bebida e uísque, copão de uísque cheio e tal. Mas é outra imagem. Se estamos falando de negócios, é algo mais fino. Algo mais refinado, né? Refinado, algo e mais sério, clean, né? Exatamente. Então cada coisa tem um sua momento. Ocasião. Exatamente. E assim, ainda nesse assunto, quando a gente fala que, a gente está falando para vocês aqui, que precisa ser fora da caixa, se a sua empresa é de cabelo, ela precisa fazer algo diferente, propor algo diferente, porque o cabelo você já tem a obrigação de fazer. E aí eu vou entrar num assunto polêmico, que é o que nós fazemos, que a gente, nós não chamamos mais de o marketing apenas. Como chama as pessoas que só fazem o post? Social media. Não, não é social media. Ninguém nos chama assim. Nem gestor assim. De tráfego, é assessoria. Ninguém nos chama assim, é assessoria de marketing, por exemplo. Então, o que acontece? Um assunto importante de falar é o quanto essas pessoas, essas empresas, nos odeiam. Por que que eles nos odeiam? Porque quando... por que eu tô explicando isso? Hoje, o social media... Ele simplesmente, uma empresa de social media, ela simplesmente faz um flyer, um post estático com a foto do seu produto, coloca umas cores bonitas. De gente da internet. De pessoas da internet e colocam lá no seu Instagram, no Instagram da sua loja. E um detalhe, ela ainda pega esse mesmo modelo que ela fez para a sua empresa e faz para as outras empresas que elas tomam conta desse Instagram, mudando ali só Ctrl-C, uma gama de Ctrl-V. Cores. Ctrl-C, Ctrl-V. E é aí que ela ilude a sua empresa, te ilude e toma o seu dinheiro. Mas ok, você já entra lá sabendo disso. E quando eu falo ser fora da curva, fora da caixa, é o que a gente faz. Então nós não somos social media, nós fazemos assessoria de marketing da sua empresa. É pensar para você, é te dar ideias novas, é fazer com que você faça o que é fazer com que você não tenha concorrente. Porque os concorrentes fazem a mesma coisa um do outro, concorda comigo? Concorrente faz a mesma coisa. Não. É que você não tem a concorrente, você faz o que ninguém faz. E essa é a nossa ideia. Propor para você que você faça o que o seu vizinho, que vende o mesmo produto, não faça. Você vende de uma maneira diferente. E essa é a ideia. É a embalagem, né? A embalagem hoje vai determinar se você vende ou não. E muitas das vezes você tem que sair, né, nem trocar a embalagem, é sair da mesma prateleira. Exatamente. Tá todo mundo na mesma prateleira. Não, sai da prateleira, cara. Sai da mesma, investe em uma nova abordagem, apresenta o produto de forma diferente. E aí entra a nossa parte de criatividade, quebrar a cabeça, e às vezes a gente sai da caixa até demais. Acho que os nossos clientes, eles estão satisfeitos, aqueles que continuam conosco, é claro. Porque a gente pensa para eles, sabe? Eles podem ir para casa, dormir 10 da noite e a gente continua trabalhando para eles. Amanhã nós vamos fazer tal coisa. Vamos fazer assim, assado. E às vezes a gente vai gravar, não tem aquela do roteiro, a gente tem uns tópicos e de repente começa a gravar uma coisa, não, já vamos melhorar, fazer ainda mais. Exatamente. Entendeu? Isso é muito importante. Acho que você ter uma pessoa, que é o que a gente faz, ter uma pessoa, uma empresa que pensa por você, que te dá o texto, te dá o que falar, de que maneira... Acho que é isso que falta, às vezes, nas empresas. Né? Tem empresas, é uma fala minha, mas também uma pergunta, que falta pouquinho para estourar, para dobrar o faturamento, né? E não praticam coisas bobas, que é posts todo dia no Instagram, melhorar a captação daquela imagem. Por exemplo, o que é que você pensa do cliente que fala, não vou trocar por um iPhone, não, porque é muito caro um iPhone, vou continuar aqui com o meu Android, por exemplo. Não, é aqui, ó. Isso aqui é uma excelente ferramenta de trabalho. Tem vídeo que a gente grava aqui que você nunca fala que foi vídeo de celular. Exato. E a gente consegue entregar um resultado absurdo. Uma que a gente está de fora, a gente consegue enxergar praticamente tudo. Às vezes a pessoa está tão focada ali trabalhando e tão, caiu tanto na rotina que ela não está observando os detalhes. Às vezes já teve caso de eu chegar no espaço e não ter cadeira para sentar. E, poxa, isso é o mínimo. Então a gente já chega.
chega se colocando como cliente. Então fala, você tem que fazer isso aqui, tem que fazer isso aqui. A experiência do cliente tem que ser essa. E manter isso constante. Porque senão o cliente vai uma vez, poxa, foi super bem atendido. Ele tem que ter essa experiência para melhor muito mais vezes. Nós falamos outro dia desses para um cliente que ele batia o pé que o trabalho dele é bom, que ele faz como ninguém faz. E não é. Não basta trabalhar bem, não basta ter um ótimo produto. E se você tem uma loja física, principalmente, acho que uma das coisas importantes e muito importantes, talvez até principais, é a experiência. É o que você falou agora. É. Você tem que proporcionar uma boa experiência na sua empresa para aquele cliente. De coisas bobas. Começa onde você vai servir uma água, onde é que ele vai sentar, e a abordagem, sabe, aquele bom dia, aquele boa tarde, para ter aquela, me ajuda aí, para ter aquela conexão, né? Você tem que ter conexão com o seu cliente. Principalmente se for a primeira vez que ele está visitando o seu espaço, ele precisa sentir Exatamente. Sua energia. Ele precisa... Porque comprar ele já quer, ele já foi lá nessa loja. Ele já foi nessa loja, ele quer comprar. Eu falo que o bom vendedor, né, ele vende qualquer coisa. Se ele está vendendo imóvel, ele vai vender imóvel. E a partir do momento que ele ganhou a confiança da pessoa, já era. E um erro muito grande da maioria dos empresários é achar que o destino desse cliente, né, termina na hora que ele comprou a primeira vez. Muito pelo contrário, começou agora. Por quê? O mais difícil você já fez, que é trazer ele para o negócio. Depois que ele entrou, acabou. Ele já adquiriu confiança, aí você vai vender para ele depilação a laser. Falou, agora nós vamos fazer o botox, o preenchimento. A pessoa já teve o primeiro contato. Então, às vezes, muitas vezes eu recomendo o seguinte: tenha um produto de porta de entrada. Por quê? Através desse produto, a pessoa vai ter experiência com o seu negócio e vai adquirir credibilidade. Depois que adquiriu credibilidade, você aumenta o LTV dele. O que é isso? Aumentar a vida útil desse cliente dentro do seu negócio. Então, você vai aumentar a lucratividade. Você vai ter um custo de aquisição e agora você tem que explorar o máximo da lucratividade, claro, sempre ajudando o seu cliente. Exatamente. Então, quando eu falo, e muitas pessoas me criticam, quando eu falo que é mais fácil perder a venda do que vender, é disso que eu estou falando, porque realmente é mais fácil perder a venda. Porque, repito, o cliente já foi até a sua loja, já foi até a sua empresa, ou seja, ele quer comprar. Já quebrou a barreira, né? Existe uma barreira invisível, consciente do cliente comprar. Exatamente. Já houve a quebra dessa barreira. Então ele já foi até a sua empresa, então ele já quer comprar. O que você vai fazer lá é mostrar para ele o que ele vai comprar e vender para ele, ok. Mas perder a venda é muito mais fácil. Muito mais fácil. Se a abordagem for ruim. Aí aqueles detalhes parecem bobos. Poxa, não vai servir uma água legal. Gente, uma água, uma bolachinha, um biscoito, água e sal. Exatamente, não tem uma água, um lugar para ele sentar maneiro, não teve aquela conexão, tá propício a perder a venda. Sim. Porque o cliente quer ir embora, o cliente não quer ficar, não se sentiu bem. Não se sentiu bem. E, poxa, hoje o investimento é muito baixo para você proporcionar uma boa experiência. É uma água bem servida, é uma bolachinha que você leva, entende? É o ambiente, o clima do ambiente, uma música. Bom, o Subway. Se você acha que aquele cheiro de Subway é do sanduíche, você está totalmente errado. Aquilo ali é um cheiro do Subway. Ele criou aquela marca. Exatamente. Então, você passa na porta do Subway, primeira coisa, nossa, que cheirinho de Subway. Não é, é o marketing olfativo, ou Exatamente. Seja, sentiu o cheiro ali, acabou. E aí, as grandes empresas todas têm isso, gente. Se você for o cheiro personalizado. Eu quero esse perfume que eu senti o cheiro que passei aqui na porta. Não existe, tem, não. Não existe. Tem muita gente acha que é a mistura do cheiro. Não é, gente. É aquilo, é algo que eles fizeram para a empresa deles. Então, se você passar em qualquer lugar e sentir aquele cheiro. Opa, Boticário, vem na hora. Na hora. Na hora. Às vezes está longe. Subway, vem na hora. É assim. E McDonald's não é diferente. Isso. Tudo é assim que funciona. Isso. Então, por que não executar isso dentro do seu negócio? O investimento é muito baixo pelo que você vai ganhar, entende? E é algo que você cria marca. E a gente tem essas memórias olfativas. Você lembra do cheiro do perfume do seu parceiro, ou da sua ex, da sua amante, o que for. Mas crie memória na cabeça do seu cliente, seja através do cheiro, do sabor, da experiência. Tudo isso influencia. Então, um recadinho, invista em boa experiência e o custo é muito baixo. Você é não isso. fazer. Gente, olha só, a gente poderia... Esse papo não tem fim, né? É infinito. Esse papo não tem fim, o conhecimento aqui na cabeça desse cara aqui é infinito, tá? Eu acho que é por isso que eu tenho a sorte de fazer negócio com ele hoje e também há muito tempo. E, porém, vocês têm que dormir, vocês têm que voltar para o trabalho, algo do tipo, e não dá para a gente permanecer aqui por muito tempo. Gravamos aqui esse piloto, não foi ao vivo, foi gravado, mas para a gente estrear essa nova temporada do J Podcast que vem aí, para somar, a gente vem para somar, não vamos falar só de negócios, é aquilo que eu falei, vai ter humor, música, vamos falar de tudo aqui, tá?
E para a gente pegar vários públicos também, para a gente agradar todo mundo. Eu espero que você em casa tenha anotado. Se não anotou, volta o vídeo e assiste de novo para você ter um negócio. É. Eu tenho certeza que, humildemente falando, e pelo que eu conheço do Gabriel, eu acho que nesses minutos, eu não sei quanto, tem quanto tempo aí mais ou menos, nós falamos aqui? Quanto? 35 minutos, vocês já estão olhando para mim, pô, mas não ia uma hora, mas existem outros compromissos também, clientes para atender, inclusive. Exatamente. E resolvemos gravar isso para dar o pontapé fazendo aquilo que você deve fazer. Não espere, comece logo. Essa ideia surgiu anteontem. Exato. Eu falei para ele ontem, e ele falou, vamos fazer. Eu falei, mas quando? Amanhã. Amanhã. E eu falo, é trazer mais a sua personalidade, né? Menos formalidade, mais personalidade. A partir do momento que entender e se aplicar isso no Instagram, acabou. Vai crescer. Exatamente. Então, gente, quero agradecer todo mundo que ficou aqui, todo mundo que deu like agora. Espero que vocês tenham gostado deste novo, nesse recomeço desse podcast. Vem muita coisa por aí. Saibam que todos os convidados que a gente trouxe aqui, todo assunto abordado aqui, o Gabriel vai estar por aqui, já ia falar por trás, lá ele, né? Vai estar por aqui. Deixe sua dúvida aí também nos comentários. Também, legal. Conte aí suas principais dificuldades que a gente vai responder aí na medida do possível. E se você quiser ter um de nós mais próximo aí da sua empresa para te ajudar a alavancar a sua empresa, ou até mesmo, nem falamos, né? Que nós trabalhamos hoje com expansão de pessoas e de empresas, sim, né? Se você quer ter o seu nome, porque é interessante que você tenha, a gente até vai falar disso de novo depois, se vocês comentarem que querem o Gabriel aqui novamente, pra gente bater esse papo, nós vamos falar desse assunto, que é interessante que você tenha a sua empresa, mas que o seu nome seja forte. Seja forte. Que se o seu nome for forte, automaticamente você pode abrir outras empresas pela marca credibilidade pessoal que o seu nome tem. Marca pessoal. Invista em marca pessoal. Por quê? Por exemplo, um advogado, ele tá vendendo a imagem dele ali, ele não é uma empresa, né? Ele é um advogado. E tem muito advogado no Brasil e muito famoso, porque criou uma marca pessoal muito forte. Então o cara vende sem abrir a boca. Tudo que ele mostrou ali, que ele viu, resolveu o caso de fulano de tal, de um famoso, postou, então tem que exibir isso e criar uma boa marca pessoal. E aí entra a questão de aparência, claro, qualidade do que você oferece, quem é você por trás das câmeras, tudo isso conecta. Então busque conectar com o cliente, crie uma marca pessoal que automaticamente você já vai sair aí de 90% da manada. É exatamente isso. Então, gente, quero agradecer a todo mundo. Deixe seu like, deixe seu comentário, a sua dúvida. E nos encontramos aqui. Eu nem sei que dia que vai ao ar, hein? Todos um dia, uma vez por semana, mas qual dia? Vamos escolher ainda, né? Vai. Bora subir. Já vai editado? Como é que é? Não, eu não sei como é. Ah, gente, comenta aqui. É, comenta aí. Qual dia da semana você quer ver a gente aqui na sua tela. Pronto, e a gente vai aderir a esse dia aí. No mais, agradeço a todos. Lembrando que todos os episódios serão transmitidos ao vivo. Vamos avisar em nossas redes sociais. Inclusive, já começa seguindo o Gabriel, que está aparecendo aqui embaixo. O Instagram dele, o meu está aparecendo aqui embaixo também. Então, como é que é aquela frase engraçada que nós falamos naquele vídeo lá? Vai pra cima, como é que é mesmo? Esqueci. Corra que ainda dá tempo, clica aqui e cai dentro. Corra que ainda dá tempo, clica aqui e cai pra dentro, tá certo? Até o próximo episódio ao vivo aqui do J Podcast. Tamo junto.